Que o Washington me avisou. Alguma novidade? Nenhuma. Você dessa vez aprontou mesmo. É isso que consegue nunca ouvindo ninguém. Stanley, desapareceram dois de meus melhores agentes, que também são meus melhores amigos. Fale comigo sobre isso e o resto põe no relatório. Você terá de colaborar com as autoridades locais, colocá-los por dentro de tudo, trabalhar com eles. Stanley, quando trabalho para estourar uma conexão de drogas que fatura mais de 100 milhões por ano, você quer que eu diga a cada policial e político local todos os meus movimentos? Pode chamar de cooperação, mas eu chamo de convite. Garota, quando olhei pra cima e vi você, foi como dinheiro vindo de casa. E eu nem sei o seu nome. Milling Fong. Cleóbrata Jones. Pode me chamar de Cleo, tá bom? Tá bem, Cleo. Ótimo. Agora que já acertamos isso, que tal me dizer por que me seguiu? Eu queria ver se era tão má como aparentava. E vi coisa pior. Oi. David Chiang, ele é especialista em motos. Cleópatra John. Oi. Oi. Forma por causa das motos, né? Não, somos detetives particulares. Ah, não imaginei que fosse fada madrinha. Em vez desse passeio de 25 centavos, o que diz chamarmos a polícia e contar para eles nossa versão do que aconteceu? Vai constar nos relatórios como briga de quadrilhas. Opa, trabalho a muita gente. Tem alguns amigos entre eles, não é? Você não tem em seu país? Os meus respondem as minhas perguntas. Porque eu segui você? Eu sabia que ia se meter em encrenca. Então é boa samaritana, não fada madrinha. Não, vai receber a conta. Até que eu fiquei alegre por você estar lá para cuidar das coisas. Estar sempre pronta para a ação. Você fala minha língua? Sim, sim. Que sim. Bom. Porque vamos dar um passeio até lá em cima, no 205, para onde eu estava indo. E vai bater na porta como se estivesse sozinho. Mas não vai estar sozinho. Disse, entendeu bem a coisa. Porque depois que seus amigos abrirem a porta, vai sair do caminho. Acha que você pode fazer isso? Sim, sim. Ah, então vamos lá. Vamos.